Estamos aí em mais uma pescaria. Ver se nós pegamos algum peixe ali, uns lambari, uns cará ali. É isso aí, pessoal, logo voltamos lá na pesca, beleza? Pessoal, chegamos aí na beira do rio, riozinho, alagadinho aí. Vamos descer ali e ver se nós pegamos alguma coisa. Aqui pra cima tem outra, depois eu ver se consigo chegar ali, é meio longe não, é meio sujo. Ó, tá muito sujo ali, então ali não vai dar boa. Mas aqui não, vamos ver se nós descemos ali embaixo. É isso aí, galera, logo voltemos aí na pescaria. Chegamos aqui, ó o riozinho. Vamos arrumar as coisas aqui e logo voltemos aí, arrumar as traias aqui. Vamos ver se nós pegamos algum bruto aí. É isso aí, galera. Vamos ver se tem alguma coisa aí ou não. Ó. Primeiro já saiu um bruto já. Sai canga, pessoal. É isso aí, vamos pescar. Aqui, ó. Tá dando pouca coisa aqui. Pegamos uns 4, 5 ali. Nós vamos achar outro lugar aí melhor aí. Logo vocês vão vendo aí na pescaria, beleza, pessoal? Aqui não tá dando muita coisa não. Só muito lambari pequenininho demais. Só rouba isca. É isso aí, pessoal, até a próxima pescaria aí. Já estamos aí num lugar novo. Outro lugar aqui. Ó, tem uma represinha aqui abandonada. Vamos mostrar aí e já voltamos aí ali embaixo na pescaria. Vamos achar um lugar para descer aqui, beleza? Logo já estamos pescando. Não tem nada ali, galera. Vamos descer ali no rio mesmo. E é isso aí, já nós chegamos no rio, beleza? Aqui não deu nada. Beleza. Só a lambari tentando. Eles um que rouba e não pega. Vamos jogar a linha na água e vamos ver se nós pegamos alguma coisa. É isso aí, vamos pescar. Pessoal, lambarizinho aí, ó. Piavinha que fala. Pegamos mais umas ali, ó. Tamo aí na beira do rio aí, ó. Tamo aí pescando aí, galera. É isso aí. Vamos pescar, vamos pescar. Importa é diversão. Ó que sai cangão aí, ó, bruto. Isso é bruto, hein? Tamo aí na beira do rio. Ó, Valério tá ali tentando pegar. Eu já peguei um bruto aí, ó. Sai cangão, ó. Ó, bicha velha é louca, hein? Esse é gostoso de pegar, hein? Dá um frito bom. Vou colocar ali no recipiente ali e já voltamos aí. A pescaria de hoje é essa. Rendeu uns peixinhos aqui, mas pouca coisa. Peguemos os lambari, umas saicanga aí. E por hoje é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Deixe seu like aí. Comenta aí o que você achar. Se inscreve no canal aí, pessoal, para fortalecer nós aí. Bateu 100 inscritos aí logo. E é isso aí, pessoal. Nós vamos chegar para casa, tá meio escurecendinho. É isso aí, falou, galera. Obrigado pela atenção.